busca por uma alternativa à madeira está por trás do desenvolvimento deste pallet flexível de polipropileno. Com 2,5 kg, pesa um décimo do pallet convencional. Dobrável, ocupa 20% do volume de seu similar de madeira. Essas reduções trazem ganhos logísticos. Ficou desnecessário o processo de fumigação exigido para a madeira. Quando comparado nas mesmas condições com o pallet convencional, consome 70% menos energia e emite 90% menos gases do efeito estufa.